canal da Meu Móvel de Madeira tem dicas para sua casa todas as semanas. Inscreva-se para não perder nenhum vídeo. Agora, confira 5 dicas para organizar sua maquiagem. Guarde sua make com muito charme, utilizando pratos e displays para bolos e doces. Seus produtos vão ficar arrumados de uma forma bonita e com fácil acesso sempre que você precisar. Uma forma inusitada de guardar sua maquiagem é criando um painel de ímãs. É bem simples. Cole ímãs na parte traseira dos seus produtos e depois é só grudar eles num painel de metal. Explore objetos de organização de outros lugares. Porta-talheres e porta-trecos desses de escritório podem ser uma ajuda e tanto na hora de organizar sua maquiagem dentro de uma gaveta. Você também pode criar seções dentro da sua gaveta. Utilize caixas, potes e até mesmo pratinhos para separar sombras, batons e pincéis sem deixar eles jogados de qualquer jeito. Copos, vasinhos e porta-lápis são ótimos para acomodar objetos mais compridos, como pincéis, brilhos e lápis de olhos e de boca. Nós fizemos essas dicas a pedido dos nossos seguidores. Você também pode fazer a sua sugestão. É só deixar aqui seu comentário. Não deixe de clicar em gostei e assine nosso canal para não perder nenhuma novidade. Vídeos novos toda quinta-feira. E para você que ficou com a gente até agora, uma dica bônus. Evite deixar a maquiagem dentro do banheiro. Lá a umidade é grande e isso pode afetar a durabilidade e a qualidade dos seus produtos.